As pessoas que são prevenidas já vêm pra praia com a sua caixinha, né? Linguiça, salame, um suquinho pra economizar e também pra não passar fome, né? Mas não pode esquecer do principal. A farofinha. Vocês são da onde? Eu sou de Iúna. Iúna? Alô, Iúna. Um abraço aí pro pessoal de Iúna. E essa caixinha veio cheia de comida já? Já, um suco. É? Mostra aí o que é que você trouxe aí. Suco. É um suquinho. A laranja. Uma laranjazinha, tá certo. A laranjazinha na praia é legal. A água. Biscoito, olha só, rapaz. E pão com salame. E pão com salame. Não, aí é demais. O rico não sabe o que é bom não, rapaz. É só nós que é pobre que sabe. Abra só pra gente ver o salamezinho dentro. Olha. Eita, menino. Isso é que é comida na praia. Eu posso abrir aqui? Pode abrir. Deixa eu ver. É só besteira. Não tem farinha, uma galinhazinha não, né? Não. É só negócio de besteira aqui. Só. Tem pão também? Tem. Cadê? O pão tá onde? Aqui dentro? Tá aqui dentro. Deixa eu ver. Mostra aí. Pão com quê? Mortadela. Pão com mortadela. Aqui, ó. Refrigerante pet. Refrigerante pet. Né, que é coisa de pop, quando vem pra praia, trazer um refrigerante petzinho. Né? Nós não podemos deixar de trazer um refrigerante claro pet, né? Não. Aí vocês não passam fome, né? Não. Pode brincar à vontade que tem um pãozinho com salame, um refrigerantezinho, claro, né? Tem uns que não traz comida, não, mas bebida traz demais, né, pra praia, né? Com cerveja. A caixa cheia. Refrigerante e cerveja. Um litro de uísque. Rapaz, vocês. Comida não vem nada. Só bebida. Então vocês vão ficar comer? Com fome. Chegar nós em casa. Nós já somos gordos. Cheio de cerveja, mas com fome. Com fome. E bebo demais da conta. Olha aqui um rapaz prevenido na praia. O isoporzinho já traz aqui. Já trouxe a cervejinha dele. Aqui um queijinho. Que legal. O que é que tem mais aqui dentro do isopor? Ainda tem um ovinho de codorna. Deixa eu ver. Abre aí. Ovo de codorna eu quero ver, viu? Ovo de codorna na praia. Esse é prevenido, viu? Tem uma azeitona. É. Mas você traz ovo de codorna que você tá precisando? Como é que é? Também. Também? Uma azeitonazinha já vem aqui na embalagem também. Ovo de codorna ele traz cheio, né? Tu come assim os ovos todinho quando vem pra praia? Tá tudo. Já chega em casa... Preparado. Tinino. Tinino. Tá precisando muito de ovo de codorna, rapaz? Não, até que não. Até que não, né? Aí, sanduíche também aqui, olha só. Rapaz, esse é prevenido. Refrigerante e cerveja, óbvio, né? Agora, sem cerveja, a farofinha não vem. A farofinha não vem. Farofa é só pra baiano. Tá vendo? Olha o preconceito. Farofa é só pra baiano, é isso. Baiano e nordestino. Olha que família prevenida. Já traz aqui os lanchinhos pras crianças. As crianças não vão passar dificuldade na praia, né? A senhora não vai comprar comida que a senhora não conhece, né? Pelo menos prepara em casa e traz para as crianças. É, isso aí. Existe coisa melhor no mundo do que vovó, meu irmão. Achou bom, netinho, ó. Vovó é bom demais, né não, cara? Todo dia eu te vejo de manhã. É mesmo? Hoje mesmo eu já te vi. Então, eu não saio da frente da televisão enquanto você não tá. Fica vendo o alerta geral. A senhora é prevenida, a senhora traz tudo aqui para a praia. É. Isso aqui é um suquinho que a senhora fez. Suco botou, de manga. Botou na garrafinha pet. É. Família prevenida é assim, ó. Não compra refrigerante, mas bota suco na garrafa pet. Suco, mas saudável. Mas a senhora não fez nenhuma farofinha, não? Ah, não. Aqui pega mal, né? Bom dia, tudo bem? Deixa eu interromper o papo aí. Família prevenida é assim, ó. Isopor pra praia. Traz tudo já? Tudo. A farofa pronta. Já comeram tudo, não deixaram nadinha pra eu. Tudo. Ai, você vai comer farofa hoje não. Tem um queijinho, mostra aí. Abre aí pra gente ver o que é que tem mais. Tá aqui. Cervejinha. Porque pra encher a barriga daquela besteirinha ali tem que ser muita coisa, né? Olha o rapazinho ali, não é brincadeira não. Esse mago aqui não come nada não. Não. Queijinho, que mineiro não pode faltar um queijinho, né? Azeitona. Olha, azeitona. Salamim também. Aqui tem tudo, meu filho. Rapaz, não sou um bobo não, mas a farofa foi o primeiro que acabou aí. Foi. Farofa. Ninguém aqui é baiano não, tá? É mineiro. Não, mas eu duvido um brasileiro que não gosta de farofa. Aqui é brincadeira, aqui é capixaba mesmo. Nós estamos aderindo à moda do mineiro. Não, porque o mineiro ele gosta de queijo, mais do que de mulher, né? E nós, nordestinos, por exemplo, nós gostamos de farinha mais do que a mulher. Se a mãe disse, minha mãe disse para eu, meu filho, tu gosta de mulher? Eu digo, gosto, mãe. De farinha, vixi! O mineirinho tava vindo da feira, né? É. Um pacotinho assim, na voltinha. Um queijinho debaixo do braço. Aí passa o capixaba e diz assim, dá uma olhada nesse redondo aí. Aí o mineirinho, mas e quem vai segurar o queijo?
Olha, você é mineiro, foi ela que contou a piada. Não foi eu não, pra depois... Foi ela. O bom mesmo é você ser prevenido. Você pode vir pra praia, comprar o que você quiser, mas não pode esquecer do principal. Que é a farofa. A farofinha. E tá gostosa. Ô, negócio bom é a farofinha, viu? Ele traz um pão da